Estamos numa classe de ensinamentos, uma classe um pouco complicada, assim, sabe? Que é essa classe de ensinamentos da fundação. Nós estamos transformando o samsara numa base que nos permite seguir no caminho e faz surgir a motivação para nós seguirmos no próprio caminho. Isso já é um exercício da própria vacuidade, assim, uma grande sabedoria dos Budas. Vocês olhem isso como uma enorme habilidade didática, assim, que é tomar o próprio samsara, que é o que nós temos na mão, e transformar isso que nos levaria em direção a dificuldades, tomar isso para nós andarmos numa direção favorável, como a base para nós andarmos numa direção favorável. Isso é muito útil. Então, aqui ele está dizendo, o que vai nos impulsionar verdadeiramente a praticar é a contemplação da impermanência. Então, a impermanência também não é alguma coisa que a gente diz, bom, eu permanência, eu não quero pensar nisso. A própria tentativa de não pensar sobre a impermanência, ela mesma é impermanente. Porque a impermanência aparece. É inevitável. É impressionante, assim. A gente precisaria entender isso. Ou seja, olha, nós devíamos estar com Moriyama Roshi aqui. Em permanência, se manifestou, ele não veio. Eu não sei o que a gente pode dizer se ele virá uma outra vez. Talvez sim, talvez não. Ele está com 70 e poucos anos, está com esse problema, ele tem que atravessar o planeta, né? O fuso horário lá é o... Nesse momento é 5 da manhã. Não é uma coisa muito fácil para a pessoa virar esse fuso horário, né? E vir para cá, muitas horas de voo, complicação. Escala, os Estados Unidos escala aqui, até chegar. Complicado. Então a impermanência pode ser que não deixe ele vir. A impermanência existe. Eu quando conheci
Moria Marushi, faz muitos anos. Nós temos essa proximidade, essa amizade. Aquilo foi o ano de 1993, 1994, esse Moria Marushi. Então, na época eu tinha 45 anos. 45 anos para mim parece um tempo muito longo atrás. Aí o Moria Marushi me perguntou: como é que está a tua energia? Já não está sentindo que a tua energia está baixando assim um pouco? Perguntou para mim. Eu não estou sentindo nada assim, né? Sentindo nada. Agora, quando eu encontrar de novo o Moria Marushi, eu vou perguntar: e agora? Está sentindo que a energia está baixando um pouco? Não sei. Aí ele tinha o quê? Ele tinha 50 e poucos anos. Agora ele está com 70 e poucos. Isso. Então, isso é impermanência, né? Permanência bem. Aí se agora a energia ainda está boa, o Moria Marushi tem paciência. Daqui a pouco ele me pergunta: e aí, a energia como é que está? É isso, fazer o quê? É isso. Permanência chega. Então, é bom que a gente entenda isso, né? É bom que a gente entenda esse fato, assim. Uma vez que vocês não podem garantir quão longas serão suas vidas, vocês não têm ideia de por quanto tempo terão esse nascimento humano precioso, essas condições que nos permitem praticar. Não quero aqui preocupar ninguém, né? Mais do que deveria, né? Mas eu também não estou olhando para ninguém. Depois vão dizer: o Lama olhou para mim quando falou na impermanência. Não olhei. Eu nego, não olhei. Estou olhando para o telhado. Aliás, impermanente, porque os cupins estão atacando aqui. Eu não quero preocupar, né? Mas a gente já escutou uns tecs. Tá? De repente, tem um grande prum. E aí, então, uma vez que vocês não podem garantir quão longas serão suas vidas, vocês não têm ideia de por quanto tempo terão esse nascimento humano precioso. Devido ao fato de que seus nascimentos na existência cíclica resultam de uma acumulação kármica, não é da lucidez. A gente está aqui nessa condição favorável agora, não é propriamente por lucidez. Isso é que ele está dizendo. A gente está aqui porque a gente bateu por aqui, bateu por ali, bateu por aqui, de repente, né, pegou o ônibus errado, estava indo para Olinda, chegou em Timbaúba. Daí, tinha uma placa, retiro budista. Isso deve ser baile de carnaval. É assim, e aí a gente está aqui. E a música começa quando? Então, devido ao fato que seus nascimentos na existência cíclica resultam de sua acumulação kármica, vocês começam a compreender que, percebendo esse potencial, devem utilizá-lo imediatamente. Ou seja, tem esse potencial favorável, então vamos utilizar. É isso. Não quero preocupar ninguém, mas o tempo passa. Vocês também começam a compreender que é extremamente difícil sair do samsara sem alguém que os guie. Situação grave. Até esse momento, vocês não tiveram sucesso em atingir a liberação sem o guia. Não é verdade? É. É assim, isso é bonito de ver, né? A gente vai tentando. De repente ele vem aqui, ele já conhece, sabe direitinho como é que nos pega, né? É, até o momento vocês não tiveram sucesso em atingir a liberação sem o guia. Não é isso. É muito importante que encontre um professor espiritual que seja qualificado e tenha o desejo de ajudá-los a atingir a liberdade. É isso. De acordo com o budismo, o melhor guia espiritual é o Buda como professor, o Dharma como caminho e a Sangha como os melhores companheiros espirituais para ajudá-los a percorrer o caminho. Buda, Dharma e Sangha, as três joias. Né? Todas as escolas budistas tomam refúgio nas três joias, como as fontes externas de refúgio. Fontes externas de refúgio. Vocês olhem como eles são precisos. Né? À medida que você se aprofunda no caminho, o refúgio se torna mais interno. O Buda já é um Buda interno. O Dharma é um Dharma interno. A Sangha é uma Sangha interna. De acordo com as escolas Hinayana e Mahayana, o refúgio é sempre tomado no Buda, Dharma e Sangha. Quando você entra no Vajrayana, o mantra secreto,
Ainda que o refúgio seja tomado no Buda, Dharma e Sangha, de acordo com o nível de compreensão da prática, o refúgio é também tomado no Lama, o professor espiritual, no Idam, deidade meditativa, e na Dakini, princípio feminino de consciência iluminada. Então, isso aqui é muito importante a gente entender isso. Então, mesmo o refúgio no Lama, Idam e Dakini são refúgios internos. E refúgio interno e externo. O refúgio no Lama, a melhor forma de entender o refúgio no Lama já é através da coemergência. Quando, por isso que se diz, não há possibilidade de atingir iluminação sem um Lama. Pode parecer uma maldição, assim. Mas, na verdade, vocês entendem isso de um outro jeito. Vocês entendem assim, se eu não tiver um Lama interno, eu não consigo ver o Lama externo. Então, quando a gente vê um lama externo, é um sinal que surge um lama interno. Olhem desse jeito, isso é coemergência. Aí, quando vocês estão, está surgindo um lama interno, vocês começam a ver expressões de sabedoria de muitas formas. Vocês começam a ver o lama surgindo de muitas formas. Aí vocês vão também se livrando da noção de um lama pessoal. E vão entendendo o lama como uma dimensão de sabedoria, que é a forma adequada, né? Do mesmo modo, Idan, deidade meditativa, não é um ser, mas é uma dimensão de sabedoria. E Dakini também. Então, à medida que a compreensão desse refúgio interno se aprofunda, aqui na Hinayana e Mahayana, na medida que ele se aprofunda, de acordo com a prática de Maha Yoga, o refúgio é então tomado em nossos canais, energias vitais e fluidos essenciais, de acordo com Tantra Mahayana Yoga. Aí vocês vão perceber assim, por exemplo, quando vocês tomam refúgio, aí brota o lung correspondente. Isso já é os canais, os ventos. Então, aqui nós usamos já isso na nossa linguagem. Aí nós usamos a noção dos ventos, os canais, e nós usamos a noção da mandala, que é mais sutil ainda, porque é o lugar sutil onde nós olhamos e os ventos brotam daquele modo. Aí o refúgio se estabelece. Desse modo, de forma natural. Aqui vai se dizer os fluidos essenciais. Isso na medicina tibetana é muito visível. Assim, por exemplo, quando nós temos raiva, o nosso sangue se torna poluído. Quando nós temos compaixão e amor, o nosso sangue tem uma outra característica. Por quê? Porque as secreções glandulares são diferentes. Então, nós temos, de fato, ventos, fluidos. Né, que percorre as nossas veias. Nós temos isso. Não é verdade? Ah, Pedrão. Pedro vai fazer 5 anos agora. Março. À medida que esse processo se aprofunda e se torna mais interno, de acordo com o Atioga, o veículo da grande perfeição, o refúgio é tomado diretamente na essência da sua mente, que é vazia. Então, nós usamos esse refúgio também. A gente diz corpo, energia, mente, paisagem, já mandala. Aí nós estamos tomando um nível acima da mandala, o que que é? Vacuidade, céu. Então nós tomamos refúgio na dimensão céu, ou seja, na natureza vazia. Só que a natureza vazia não é vazia, ela é luminosa. Então a gente toma refúgio nessa capacidade de dar nascimento às coisas, que é visível. Então nós incluímos aqui a Atioga. Quando a gente está falando sobre mandala e paisagem, nós estamos incluindo o Vajrayana. Quando nós incluímos a noção de céu, nós estamos incluindo a Atioga. Os refúgios desse livro. Então, quando esse processo se aprofunda e se torna mais interno, de acordo com a Atioga, ou o veículo da grande perfeição, o refúgio é tomado diretamente na essência de sua mente. Natureza livre da mente. Como nós estamos começando aqui a conversar hoje, né? Sobre sabedoria primordial. Ela brota da essência da mente. Que é vazia. Em sua natureza, que é radiantemente luminosa. Com esse vazio que é luminoso. Né? Em sua qualidade, que é a compaixão desimpedida. Então,
é a capacidade de onisciência, entender os seres no mundo deles e desenvolver a ação a partir do impulso da compaixão e do amor, que é o surgimento do Bodhisattva. Por que esses diferentes aspectos de tomar refúgio são necessários? Porque se trata de um desenvolvimento que se dá naturalmente. À medida que a visão de nossa própria natureza como Buda se aprofunda, nossas qualidades mais internas surgem espontaneamente como uma criança que cresce. Então, no início, quando a gente vai praticar meditação, a gente olha muito o corpo. Depois, nós começamos a entender, para manter o corpo na prática, eu preciso da energia. Lung, energia. E nós entendemos o papel da mente para posicionar a energia e o corpo. Aí, quando nós entendemos corpo, energia e mente, nós terminamos descobrindo que tem a paisagem acima que define o que é que vai acontecer com a mente e com a energia, e portanto com o corpo. E quando nós entendemos então corpo, energia, mente, paisagem, nós entendemos que tem um nível acima de liberdade que me permite me posicionar numa paisagem ou noutra, numa terra pura, ou numa mandala, ou mesmo na mandala primordial, que é o céu. Eu percebo esses vários níveis. A melhor forma de meditação, seja qual for, é contemplar os cinco níveis. Quando nós estamos praticando shamatha, nós contemplamos três: corpo, fala e mente. Sendo que o foco é mente e corpo. Energia nós quase não descrevemos. Descrevemos a mente, o que eu faço com a mente, o que eu faço com o corpo. Mas aí depois nós descobrimos que o Lung está presente, comandado pela paisagem, e o céu está presente também. E nós temos vários graus de liberdade a mais. Quando nós aprendemos a usar isso, nossa meditação avança muito. Então, por que esses tipos diferentes de tomar refúgio são necessários? Por que esses diferentes aspectos de tomar refúgio são necessários? Porque se trata de um desenvolvimento que se dá naturalmente, como uma criança que cresce. Quando você entra no caminho espiritual, no início, seu foco é mais externo. Isso é natural, pois enquanto iniciantes, vocês devem se relacionar dessa forma. Gradualmente, quando começam a aprofundar a prática, o foco torna-se mais interno e menos ênfase é colocada nos objetos que existem fora de nós. Nós começamos a olhar o aspecto interno, né? Por causa da coemergência, né? A gente vê que aquilo que aparece fora depende do que aparece dentro. Então, o foco começa a passar para dentro. Então, gradualmente, quando começam a aprofundar a prática, o foco torna-se mais interno e menos ênfase é colocada nos objetos que existem fora de nós. Inicialmente, os objetos são nossos guias. Ou seja, a gente medita em coisas que a gente tem à frente. Depois nós começamos a meditar em coisas internas. Então, lentamente, lentamente, vocês começam a ver que, de fato, nossa verdadeira natureza é o nosso guia. No início, você deseja imitar seus guias externos. Mas, eventualmente, você reconhece que, de fato, é sua própria natureza. Passo a passo, seu foco move-se do externo ao interno, à medida que passa a entender que as três joias são os canais, energias e fluidos. E similarmente, os canais, energias e fluidos são a manifestação da essência, natureza e qualidades da mente. Por quê? Porque a pessoa vai percebendo o fluxo de energia. Quando a pessoa começa a perceber o fluxo de energia, ela também vai perceber as secreções, os fluidos. Ela vai perceber isso. Mas ela está associando isso, ela não vai pensar agora, o fluido glandular é o Buda. Ninguém vai ter essa ilusão assim, né? Mas ela percebe que, de acordo com a posição que ela coloca a mente, a energia se move e os fluidos ocorrem. Então ela tem aquilo como um referencial claro de como que as coisas estão se dando. Então ela sabe em que posição ela está ao observar
o surgimento da energia. E na sequência ela vê que esse surgimento dos ventos, os canais, os fluidos, dependem da forma como a pessoa está construindo a sua realidade, que é, enfim, a manifestação da essência, que é vazia. Eu posso construir a realidade de um tipo ou de outro, aí vem as paisagens, posso construir de um tipo ou de outro. A natureza, que é luminosa, que me permite construir as coisas, e as qualidades da mente, que são essencialmente a compaixão, que nós vamos utilizar. Muitas vezes, a religião budista é vista como um caminho de adoração de ídolos, por causa do estilo forte de expressão externa das fontes de refúgio. No caso, quando a pessoa tem muitos tankas, muitas deidades, Sambhogakaya, a pessoa pensa, são muitos ídolos. Mas isso não é assim. Aquilo são expressões de sabedoria do próprio Buda. E a gente usa uma aparência antropomórfica para isso. Mas não é necessário. Aqui, especialmente, nós estamos usando o silêncio como forma de avançar, né? Ou seja, shamatha. Shamatha. Então, nós não estamos usando as deidades, não estamos usando nada disso. Ele está fazendo uma introdução geral para o que tem seu contexto budista tibetano, mas ele está focando de fato em chamatha. Ele vai fazer, nós vamos avançar por dentro de chamatha. Então, muitas vezes a religião budista é vista como um caminho de adoração de ídolos, por causa do estilo forte da expressão externa das fontes de refúgio. Certa vez, eu fui com o Boriya Maharoshi visitar o Gompo, o Chagdo Gompo, do meu mestre, né? E nós fomos juntos. Eles queriam conhecer, o grupo Zen queria conhecer. Só que o grupo Zen era o grupo dos meus amigos, de onde eu tinha vindo, né? Eu tinha migrado, e nós fomos juntos. Todo mundo lá. E aí o Boriya Maharoshi, olhando o prédio, né? Eu acho que a sala do Gompo, lá em Três Coroas, a primeira sala, era um pouco menor que essa, aqui que nós estamos. Ela estava coberta de tanques, um do lado do outro. Assim, como se a gente tivesse, assim, acima das janelas, a gente tivesse posto uma imagem, um tanque do lado do outro. Fora, fora. Aí o Boriya Maharoshi, todos mudam, né? Nunca tinha visto aquilo. Aí já podia imaginar assim, né? A imagem do Zen, não tem nem Buda, tem a parede. Aí começa a te defrontar com isso. É um pouco a nossa situação, né? Nós estamos aqui praticando meditação em silêncio, o que tem tanto Buda ali? Cada um com uma cara meio estranha, alguns furiosos. Como furiosos, nós estamos praticando serenidade compassiva, e tem uns seres ali vermelhos. Armas. Isso é uma coisa estranha, assim. Mas são expressões de sabedorias específicas. Então, tal devoção é necessária enquanto houver a consciência dual. Enquanto houver a consciência dual, nós usamos essas expressões. Devido ao nosso hábito de dualidade e apego, é necessário cultuar ou venerar nossos objetos de refúgio como externos a nós mesmos. Não tempo que nós vamos fazer isso. Mas aqui, especialmente, se a gente seguir por dentro dos ensinamentos que a gente está olhando, a gente não vai chegar a fazer isso. Nós vamos olhar os cinco Dhyani Budas, as cinco sabedorias, a gente não vai pensar que aquilo é alguma coisa externa. Nós vamos olhar aquilo tudo como interno, e esse interno como expressão da liberdade, luminosidade e compaixão. Particularmente nas escolas budistas inferiores, isso é essencial fazer assim. Por exemplo, enquanto um feto, durante 9 meses no ventre, você está totalmente dependente de sua mãe. Após nascer, ainda está dependente de sua mãe. Quando cresce e começa a amadurecer, você se torna dependente de seus professores e, finalmente, de si mesmo. O que você está fazendo é desenvolver essas qualidades dentro de você mesmo. Você não pode esperar que sua mãe ou seu professor cuide de tudo para você pelo resto de sua vida. Ainda que algumas pessoas tentem.
que a mamãe se ocupe até o fim. E geração após geração, sempre tem muitos seres, grande devoção à mamãe. No caminho espiritual que é trilhado internamente, apesar de parecer, no início, que é um foco externo, no final você reconhece que todas as qualidades devem surgir e ser desenvolvidas de dentro. Devido à bondade de seus pais e à bondade de seus professores, você é capaz de compreender o seu próprio potencial. Quando nos aplicamos no objetivo de alcançar a liberação ou iluminação, devemos reconhecer que a iluminação já é nossa própria natureza. Não é que a gente vai encontrar alguma coisa, aquilo já está lá. E a verdadeira essência de nossa própria natureza, como o sol. Similarmente, a experiência da existência cíclica, ou seja, do mundo condicionado da ilusão, ocorre devido à nossa própria percepção confusa e aflições mentais. A mente que atingirá a iluminação é a mesma mente que criou este estado de confusão. Não só criou, como sustenta e se move por dentro desse estado. Todas as imagens dos Budas, tankas de deidades de meditação, todas as mandalas, estátuas e assim por diante, são usadas como suporte através do qual a verdadeira natureza da mente pode ser atingida. É isso que nós estamos fazendo. Então isso aqui nos ajuda muito. É importante que tenha um grande mestre dizendo isso. Quando as pessoas entram pelo Vajrayana, elas têm a sensação de que elas estão encontrando alguma coisa, que tudo é muito sólido, muito denso, eu devo fazer muitas coisas, se eu não fizer eu vou ter problemas. E aquilo é assim e não é assado, e é tudo muito, muito exato. E parece muito denso, real. É muito importante que tenha alguém que vai dizer isso. Todas as imagens dos Budas, tankas e deidades de meditação, todas as mandalas, estátuas e assim por diante, e todas as sadhanas de prática, todos os mudras, todos os sons, os mantras, as iniciações, as autorizações, samayas, tudo isso, são usadas como suporte através do qual a verdadeira natureza da mente possa ser atingida. Quando nós atingimos a verdadeira natureza da mente, tudo aquilo é visto como meio hábil, mas não mais como alguma coisa que tenha uma realidade, uma substancialidade em si mesmo. Quando vocês ouvem os ensinamentos de Mahamudra, Mahamudra é um ensinamento, vamos simplificar assim, é um ensinamento sobre a natureza última para quem vem por dentro do Vajrayana. Então existe um ensinamento desse tipo que é chamado Soberano Supremo, Pema Gyalpo. Ou seja, aliás, não é Pema Gyalpo. Agora não me lembro bem a palavra. Gyalpo tem uma outra palavra. Esse ensinamento de clássico, ele é assustador para quem vem pelo Vajrayana. Assim, assustador. E quando a pessoa entra pelo Vajrayana, ela começa a colocar solidez em todas as deidades. Ela começa a ter fidelidades algumas e a gostar mais de umas e menos de outras. Começa a desenvolver fidelidades pessoais e começa a desenvolver uma relação como se estivesse se relacionando com alguém e vai andando desse modo. Assim. Aí tem um momento que vem o ensinamento que dissolve as deidades todas. Dissolve todos os itens do Vajrayana. Ou seja, nós abandonamos as iniciações, abandonamos os mudras, sadhanas, os mantras, as oferendas todas, os samayas todas. Abandonamos tudo. Aquilo tudo é visto como uma construção oriunda da natureza da mente. É um meio hábil, aquilo se dissolve. Então nós focamos nesse aspecto último, né? Então, os ensinamentos de Mahamudra têm um nível que eles são um pouco assustadores para quem praticou no Vajrayana e desenvolveu apego.
O que é parecido também, uma pessoa pratica meditação em silêncio e desenvolve apego. Aí vem alguém e diz: meditação em silêncio vai conduzir você para os infernos. Por quê? Porque você está criando um estado particular de mente. Onde é que você vai para um estado particular de mente? Não tem nada para construir. Você tem mesmo que reconhecer a condição natural da sua mente, que já está lá desde o início. Você está fazendo o que com a meditação? Você está querendo construir a natureza primordial? A natureza primordial já está lá. Você está fazendo uma meditação fabricada. A meditação fabricada é o caminho da loucura. Se afaste das meditações fabricadas com que se afaste de um louco. Isso é os ensinamentos de Dudjom Rinpoche. Ou seja, evite aquilo que é fabricado. Esse é o ensinamento assim. Primeiro a gente aprende tudo e fabrica tudo. Depois a gente ouve um ensinamento de como se afastar do que é fabricado. É isso? Então a gente fabrica, aproveita o efeito e depois dissolve aquilo. Aí nós vamos adiante. Aqui ele diz isso que é um pouco chocante muitas vezes. Para mim, quando eu vi esses ensinamentos, eu achei aquilo realmente maravilhoso. Todas as imagens dos Budas, tanques de deidades de meditação, todas as mandalas, estátuas assim por diante, são usadas como suporte através da qual a verdadeira natureza da mente pode ser atingida. Oh, maravilhoso. Aquilo não é uma prisão. Não tenho que aprender aquilo tudo. Eu tenho que me livrar daquilo. É como, por exemplo, vem um médico e diz: você está doente, agora tome esse remédio. Através desse remédio você vai se livrar do próprio remédio. Ah, isso me alegra. Eu não estou tomando um remédio para ficar preso ao remédio, eu estou tomando um remédio para me livrar do remédio. Isso me agrada, esse é um bom remédio. Mas, por outro lado, você tem esse outro remédio. Se você tomar esse outro remédio, aí você vai ter um remédio para o resto dos tempos. Não, esse eu prefiro que não, eu prefiro esse aqui que toma e me livra. Por exemplo, se você deseja cultivar um jardim de flores, ou mesmo uma única flor, você precisa ter água, solo apropriado e fertilizante. Entretanto, não é a água e o fertilizante que produzem a flor, é a semente, a essência que tem o potencial de tornar-se uma flor. Da mesma forma, sua própria mente, a natureza de sua mente, tem o potencial tanto de criar samsara como fez. Ainda assim, vocês olhem com cuidado. Assim, né? Quando a gente diz ele tem potencial de criar samsara, parece que o samsara ficou denso, ficou uma coisa existente. O samsara não é uma coisa existente, ele é um software, é uma experiência que eu tenho. Quando a gente diz criar o samsara, ele diz com essas paredes, com esse chão, com essas montanhas, rios, etc. Como se aquelas paredes, chãos, rios, etc., aquilo tudo fosse alguma coisa pré-existente que eu não dou significado, não produzo existência com meus próprios olhos. Aí eu preciso voltar ao exemplo do sino. Se eu pensar que esse sino que está tocando, ele existe por si mesmo, aí eu estou perdido. Não existe por si mesmo. Precisa de um olho que veja isso como sino. Do mesmo modo que a mesa é um banco ou uma mesa. Então, os rios, quando eu digo os rios, as montanhas, etc., eu estou olhando com olhos de recursos naturais. Os rios, que são recursos, a água, os peixes, que afinal nos alimentam, o gado, que produz o couro, a carne que nós precisamos. São tudo olho viciado. Vocês entendem? Difícil nós olharmos tudo isso e reconhecermos a natureza primordial nisso tudo. Se manifestando ali, a gente fica olhando como um olho condicionado olha. Então, nesse sentido, a gente diz: isso é o samsara. Então, o samsara existe, mas acima do samsara existe um mundo puro, que não tem nada a ver com montanhas, com rios, com etc. A gente separa, entende? É muito importante que a gente não use a noção de que o samsara ele é alguma coisa que existe nas coisas. Ele não é isso. Ele existe na forma como eu olho.
Mas é justamente a natureza da minha mente, que é luminosa, que tem o poder de criar a ilusão de que aquilo é tudo externo e sólido lá de fora. Então, ela tem o potencial de criar samsara, como fez, ou de estabelecer a liberação do samsara. Essa mesma natureza, ela faz brotar o quê? Faz brotar a sabedoria primordial, que é o que nós estamos buscando, né? Nesse texto, a iluminação da sabedoria primordial. Eu pego a minha natureza, sento sobre ela e olho as construções, me livro das construções e ando em direção à sabedoria primordial. Então, a sabedoria primordial estabelece a liberação, a liberdade total de toda dor e sofrimento. Entretanto, essa natureza precisa de apoio. Da mesma forma que uma flor precisa de água e fertilizante, a mente necessita do apoio de um professor espiritual e das práticas do caminho para entrar em contato e realizar sua natureza verdadeira. Não é necessário isso. A gente deve entender essas práticas. Uma vez que a compreensão da liberação tenha sido estabelecida, há dois métodos para aproximar-se dela. Vocês podem aproximar-se de acordo com o caminho Nayana, através do qual você deseja atingir a liberdade apenas para você mesmo, ou de acordo com o caminho Mahayana, no qual você deseja atingir a liberação para ajudar todos os outros seres a se liberarem, se libertarem. Esse último é de fato a melhor abordagem, porque inclui todos os seres vivos. Até este momento, seu foco tem estado no desejo de atingir apenas seus próprios fins. Ou seja, a gente está focado, isso é o samsara, né? Ele tem impulsos, a gente busca atingir esses impulsos. Isso estabelece a sensação do samsara. É justamente porque a gente tem esses impulsos e tem essas carências e aspira coisas e controle sobre as coisas, que a gente olha para a natureza e vê recursos. Recursos hídricos, recursos minerais, recursos de solo, recursos de florestas, etc. Então, nós estamos sempre focados com esses impulsos. Esses impulsos produzem a sensação de um alto interesse no que nós fazemos, né? Devido a isso, vocês estão ainda no samsara, ainda sujeitos ao sofrimento, ainda cheios de descontentamentos. E nós estamos aspirando coisas, de modo apegado, as frustrações são inevitáveis, o sofrimento é inevitável. Não tem fim. O sofrimento não tem fim dentro do samsara, dentro desse software. Não tem jeito. Isso surge devido à preocupação apenas com vocês mesmos. Mas aí vem assim, o que seria esse vocês mesmos? A gente olha para dentro no samsara, vocês mesmos é o impulso que brota em mim. Isso é o vocês mesmos. É as múltiplas coisas que eu estou equilibrando e que eu quero que aconteça isso e não aquilo. Produz o sofrimento. É interessante vocês observarem as crianças assim, né? Agora, Carol, tu conhecia esses 12 professores, sala de aula. Ela é aluna dos 12 anjinhos, de 6 a 7 anos. Aí, a gente olha para eles, eles têm nascimento, os ciclos de mortes e renascimentos é rápido, né? Eles se interessam por uma coisa, aquilo brilha. Aí tu vê, ele nasce no meio daquele processo que não é o objeto, mas é o mundo mental que começa a operar a partir daquele objeto. Agora, quando ele surge operando aquele objeto, a gente já deve observar o objeto anterior que ele já largou, o que ele estava fazendo antes que ele já largou. E aquilo que ele estava fazendo antes que ele já largou, ele não tem mais o apego nem o sofrimento que ele agora passa a ter em relação a esse objeto. Ele vai passando de uma coisa para outra, vocês vão observar que ele nunca está apegado ao próprio objeto. Se ele tivesse apegado ao objeto, ele não largava, não está pegado ao objeto, ele está pegado ao controle, um processo interno de gerar expectativa e não ter a frustração em relação àquela expectativa. Não importa qual é o tipo de expectativa. Por exemplo, a gente pega uma criança que está fazendo alguma coisa, aí
Sim, que a gente nem precise pare isso e faça aquilo, vocês experimentem fazer uma outra coisa. Vocês começam a fazer uma outra coisa, aí ele para e se desloca para aquela outra coisa. Ele tem um nascimento ali. Tchup, começa a nascer naquilo. Aí vocês que queriam pegar aquela outra, vocês não é tudo, pegar outra, agora aquilo está livre. Muito simples. Porque não é que o outro tenha apego à coisa, o outro tem apego ao apego. Ele tem apego ao manter-se sustentando apegadamente, controladamente, alguma coisa. Isso é a essência das crianças, que nós também somos. Essa é a nossa história. Isso é um ensinamento secreto sobre os brechós. Tem apego à coisa, depois se livra das coisas. Como é que faz isso? Como é que é possível uma coisa tão profunda dessa, como um brechó? A gente tem aquilo que a gente comprou, o que é isso? Agora não quer mais. E aí? E o brechó dos namorados e namoradas? Como explicar uma coisa dessa? É assim, eu acho isso realmente alguma coisa. Fantástico. Você tem muito apego, aí passa um tempo e a pessoa não consegue mais nem ver. Não só a relação com o outro muda, mas com a relação com as fotos antigas muda também. Então isso diz respeito a esse processo do que nós estamos sustentando. De repente nós não estamos mais sustentando aquilo, a gente nem olha mais. Então vocês observem com cuidado como vocês estão apegados a algo, o que que vocês estão fazendo? Vocês estão manipulando, mexendo coisas para aquilo andar. Nós somos facilmente pegos por pequenas coisas. Por exemplo, um sino que seja, né? Que bate. Que bonitinho. Aí eu conto uma história. É assim. No Zen, quando eles batem um sino, eles batem assim. Vai batendo mais curto, mais curto, mais curto, mais curto. Depois de novo vai alongando. Vocês querem experimentar? Aí já começa a brincar. Isso. Aí se um pega, o outro já fica meio incomodado. Não, mas eu quero também bater. Agora eu estou brincando, entendeu? Ninguém pega o meu sino, eu estou brincando aqui. É isso, aí fica todo mundo com vontade de ter. Bem, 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 bem. Mas não, entenderam? Se não é meu. Só que a gente passa disso de uma coisa para outra o tempo todo. Essa é a essência do eu. Essa é a essência do eu. A gente constrói isso. Agora a nossa mente é livre para engajar nisso. Para engajar em outra coisa, só que a gente engaja e fica preso. Fica preso. Mas nós não estamos presos ao sino. Vocês olham, as crianças têm muitos brinquedos. Eles tiveram um dia um apego por cada um deles. Mas eu olho para aquilo, está todo dentro de um saco. Ele tem lembranças do apego, mas aquilo não é mais apego. Mas experimenta o outro pegar o carrinho que está faltando uma roda e começar a. Ah, é meu! Porque agora eles querem controlar o carrinho, querem fazer aquilo. Isso. Nós somos iguaizinhos. Não sei se vocês já viram essa situação assim, aí né? A pessoa não é mais a namorada, não é mais o namorado, né? E de repente tem um outro controlando o ex-namorado. Aí dá um surto. Não, quem controla ele sou eu. Mas aí já não é mais. Aí o impulso retorna. É aquilo, não tem problema. Ou, assim, os filhos são para o mundo, aí os filhos vão. De repente, o filho está controlado por uma namorada. Aí a mãe, como?
Como é que é isso? Você não arrumava nada, não limpava nada, não fazia nada, não fazia nada por mim, agora por ela, você está fazendo tudo? Como é que é isso? É assim. Aí surge uma coisa de controle novamente, né? Então, isso surge devido à preocupação apenas com vocês mesmos. Só que assim, vocês mesmos, essa explicação que eu estou dando aqui, para a gente escapar da noção de um eu. Vamos entender essas coisas fora da noção de um eu. Então, esse eu é quando a gente tem um interesse por alguma coisa, está querendo controlar, a gente diz, eu sou isso. Então, a essência de nós mesmos, no sentido de samsara, é esse refúgio no controle. Os Budas e Bodhisattvas abandonaram o conceito de um eu. Eles não estão mais operando com isso. Eu tenho um refúgio lúdico, uma coisa que eu quero ver girando para cá ou para lá, eu quero controlar isso aqui. Não tem mais isso. E substituíram o auto-interesse pelo interesse verdadeiro pelos outros. Não interesse comum pelos outros. Interesse verdadeiro pelos outros, ou seja, pela liberação dos outros. Eles sempre focam o que podem fazer para ajudar os outros seres a se liberarem. Podem fazer pelos outros. Sempre pensam, o que eu posso fazer pelos outros? O que eu posso fazer para servi-los? Um sentido profundo, né? Tendo isso por força motivadora, aqui o Gyatso Rinpoche está explicando a nível de mente. Mas nós olhamos isso a nível de mandala também. Então, quando a pessoa está dentro de uma mandala e entende a terra pura, entendendo o sofrimento dos seres, ela olha para os outros e não é apenas a mente dela, ela olha e vê o outro em dificuldade. Então, ela tem a aspiração de ajudá-los. Brota um impulso dentro dela para ajudar aquele ser. Só que ele brota dentro de uma visão de sabedoria. Tendo isso como força motivadora, então parece o lume, né? Ele brota, você não sabe da onde. Se a pessoa é treinada, minimamente ela vê. Isso aqui é a manifestação de Genesis, da sabedoria da compaixão. É espantoso. Isso está presente não só em mim, mas olha em quantos seres têm isso. Maravilhoso a gente entender a mandala de Genesis, que está presente. Então, tudo isso por força motivadora, a liberação da ligação ao sofrimento é facilmente atingida. Por quê? Porque a pessoa está fazendo isso, ela não está mais operando a pegada. Então o sofrimento cessa. Enquanto vocês estiverem fixados e cuidarem apenas de vocês mesmos, ou seja, tentando satisfazer os impulsos variados que brotam de jogar isso ou aquilo. Alguém tem apego ao pescoço? Não, isso não vai cair logo. Então, apenas enquanto tiverem apenas interesse em vocês mesmos, continuarão no samsara. Mas se puderem reverter esse foco e acalentar o trabalho para benefício dos outros, esse é o caminho pelo qual a liberação será atingida. Desenvolver o desejo de liberar e iluminar todos os seres vivos é o estágio inicial do desenvolvimento de Bodhicitta, o despertar da mente. Depois nós vamos olhar isso com cuidado, que nós vamos utilizar aquele quadro das meditações sobre sete pontos para a geração do Bodhisattva. Com tal desejo, você precisa desenvolver as qualidades incomensuráveis de imparcialidade, amor, compaixão e alegria. E simpatia por todos os seres e suas ações. Então, são as quatro qualidades incomensuráveis: compaixão, amor, alegria e equanimidade. Uma vez que essas quatro qualidades incomensuráveis forem desenvolvidas, você está pronto para praticar Bodhicitta, engajando-se nas seis perfeições. Isso é o que nós fazemos aqui. Então, vocês vão olhar o quadro, está ali, ó. Quadro de 200 itens: compaixão, amor, alegria e equanimidade são as quatro qualidades incomensuráveis. Depois, generosidade, moralidade, paz, ou paciência, energia constante, concentração e sabedoria são as seis perfeições. Nós estamos fazendo isso, nós estamos montando isso.
Isso é que vai nos dar nascimento. Vai dar nascimento ao Bodhisattva. Então, a partir da motivação, a gente vai desenvolver, através daquele quadro do Buda, no Lótus, etc., nascimento no Lótus, nós vamos ver as qualidades que a gente vai precisar desenvolver. As qualidades são os meios hábeis. Meios hábeis são o quadro de 200 itens. Praticar compaixão, amor, alegria e comunidade, mas não apenas com a mente. Praticar com o corpo, praticar com a energia, com a paisagem. E praticar isso como um exercício da liberdade do céu. Então, isso é que nós vamos fazer. Então, quando ele diz assim, com tal desejo, você precisa desenvolver as qualidades incomensuráveis de imparcialidade, amor, compaixão, alegria, simpatia por todos os seres e suas ações. Isso é maravilhoso, mas ele descreve a nível de mente. Quando a pessoa diz, sim, eu devo desenvolver isso, eu quero desenvolver, mas isso não aparece. O que está faltando? Lung, energia. Por que que o Lung não aparece e a mente, quando pensa nisso, pensa às vezes e depois não pensa mais? Ou flutua? Ou pensa só quando está tudo fácil, quando a coisa está difícil, não pensa? Como é que é isso? Paisagem. Mandala. Nós temos que nos colocar dentro da mandala e não sair da mandala. A mandala vem da maturidade da fundação. Quando eu entendo o samsara inteiro, a partir das quatro novas verdades, o nobre caminho de oito passos, e entendo o refúgio, aí eu estou dentro dessa mandala. Quando eu sinto que eu estou dentro, querendo ou não querendo, sinto que eu estou dentro da mandala de terra pura, querendo ou não querendo, aí, naturalmente, quando eu olho para os outros seres, brota essa compreensão e brota a energia correspondente. Assim. E assim nós vamos desenvolver as seis perfeições que está descrito ali. Então, aquele é o conjunto dos ensinamentos que a gente precisa desenvolver. Agora, esse conjunto de ensinamentos, ele ainda é esquemático, né? Nós vamos precisar aprofundar em cada um desses itens. Isso significa o Buda ficar completamente iluminado sob a flor do lótus. Aí Gyatso Rinpoche diz, essa foi uma breve abordagem do significado e importância das contemplações preliminares que resultam na fundação. Isso aqui está tudo dentro da fundação. Bem como os aspectos básicos de tomar refúgio e da geração de bodhicitta. Essas práticas são pré-requisitos essenciais para a prática de quiescência, que é o tema principal da nossa abordagem. Quiescência é shamatha. Uma prática essencial que nós vamos iniciar é a prática do silêncio. Para poder nós termos êxito na prática de silêncio, nós precisamos da fundação se estabelecer. A fundação, quando se estabelece, ela produz a motivação adequada. Essa motivação nós vamos aprofundar ainda. Eu vou considerar que esse tema está introduzido, mas não está resolvido. Eu vou dar as meditações que a gente faz para desenvolver essa motivação. Como que a gente vai resolver isso, como que a gente vai fazer isso, até a fundação se estabelecer. Quando essa fundação se estabelece, a meditação é fácil. Por quê? Quando nós não temos a motivação adequada, a prática ela é mais difícil, porque a gente tem a sensação de que a gente pega a nossa energia e aplica ela penosamente para obter resultados. Quando nós estamos na mandala, a energia aparece por si. A energia aparece e nós nos movimentamos naturalmente. Aí aquilo sustenta a nossa prática. Nós sentamos em meditação, a gente está vendo aquilo. Quando nós estamos vendo, nós estamos sustentados pela energia da mandala. E a nossa meditação passa muito mais rápido do que a meditação baseada no controle, seja da mente ou do corpo.
Nós vamos fazer a dedicação. A gente retorna às 19 para o Puja e às 20 horas para o ensinamento da noite, que hoje nós vamos conversar um pouco. Em que os méritos desse encontro se expandam e toquem a todos. Que o Mestre Universal da Paz e da Compaixão, Sua Santidade Dalai Lama, juntamente com todos os mestres e todas as tradições que veiculam essa mensagem, tenham longa vida. Que todos estejam a salvo de gerar pensamentos negativos, o obstáculo mais destrutivo. Que esses pensamentos nunca surjam em nossa mente e que todos os seres estejam livres de pensamentos negativos. Ao longo de minhas muitas vidas e até este momento, todas as virtudes que tenho alcançado, inclusive os méritos gerados por esta prática e todas as que vier a conseguir, ofereço para o bem-estar dos seres. Posso uma doença, guerra, fome e sofrimento diminuir para todos os seres, enquanto sua sabedoria e compaixão aumentam nesta em vidas futuras. Possa eu claramente perceber todas as experiências como sendo tão insubstanciais quanto o tecido do sonho durante a noite, e imediatamente despertar para perceber a manifestação de sabedoria pura no surgir de cada fenômeno. Possa eu rapidamente alcançar a iluminação para trabalhar sem cessar pela liberação de todos os seres. Budas e Bodhisattvas em conjunto, seja qual for a sua motivação, sua ação benéfica e preces auspiciosas, seja qual for a sua onisciência, realizações e poderes benévolos, e seja qual for a sua imensa sabedoria, para beneficiar os seres, rogo para que possa alcançar as mesmas qualidades. Neste exato momento, possam nem mesmo os nomes doença, fome, guerra e sofrimento ser ouvidos pelas pessoas e nações da Terra, mas possam sim sua conduta moral, mérito, riqueza e prosperidade crescer, e possam a suprema bem-aventurança e bem-estar sempre surgir para ela. Quem lote sumrim lote zalim sasun chafarpel, lote sum namada e medral do sungere encho. Muito obrigado e até os horários. Né? Então a gente está mais ou menos cumprindo os horários, vocês viram, né? Uma coisa excepcional, né, que eu espero que possa continuar. É isso.